atemporal, mais elegante e mais lindo do que o Chesterfield. E hoje nós vamos falar sobre ele aqui direto da Estofaria Venturini e Antiquário também. A Estofaria Venturini, que é craque quando se fala em Chesterfield, não é? Craque. Pois é, Joyce. O Chesterfield é um estofado assim atemporal, não é? Ele não tem moda. Não tem moda. É um clássico que todo mundo quer, ele sempre fica elegante. Fica. Não é? O pessoal bota na sala, bota em casa, bota na entrada do condomínio, na entrada do prédio, no escritório. Ele vai pra qualquer lugar. Entrada pra qualquer lugar. Pois é, me diz uma coisa, Joyce, não é toda estofaria que sabe fazer um belo Chesterfield, não é? É verdade. O pessoal pede para nós fazer Chesterfield sob medida. Esse aqui tem aproximadamente 2,40. Tem o Chesterfield clássico, que é aquele reto que na outra gravação... Ah, tem mais modelos de Chesterfield. Tem vários modelos de Chesterfield, que era aquele verde que nós tínhamos. Maravilhoso. Aquele é um clássico. E tem já uma felizarda que ficou com ele. Já teve o cliente que levou. Porque ele é lindo de morrer, né? E diz que entrou na casa do cliente e disse que ficou maravilhoso. Eu imagino. Porque aquele verde estava um luxo. Tava. E o modelo dele... Era maravilhoso. Maravilhoso. E esse aqui é um modelo Chesterfield Chanceler. Por quê? Porque ele tem essa voltinha dele aqui, ó. Tá. Que acaba fazendo esse S aqui, que é o que acontece com o Chanceler. E ele tem assim, ó, um conforto interessante aqui pra conversar. Maravilhoso, né? Pra sentar ali. Pois é, pra fazer um bom Chesterfield, tu tem que saber fazer um bom capitonê. Um bom capitonê. Aonde tu vai usar uma boa espuma. Vai usar o acabamento do capitonê perfeito nele, a medida padrão, para não ficar um capitonê com muito espaço, um capitonê muito miúdo, dependendo do tamanho do sofá que tu tenha, da altura do encosto dele, tudo isso influencia pro capitonê. Me diz uma coisa, Joyce, vocês fazem o Chesterfield, porque vocês também fabricam, do tamanho que a pessoa do quiser? Do tamanho que a pessoa quiser. Então dá pra fazer encomenda. Quanto tempo leva? Leva uns 15 dias. Uns 15 dias. Eles são tão rápidos e tão eficientes, gente, que nós vamos até fazer um convite pra vocês. Vai fazer o seu almoço de casa, do Dia das Mães, na sua casa. Manda forrar o sofá. Tem bastante couro aqui. Tem bastante couro, tem bastante tecido. E dá tempo, não é, Joyce? Dá tempo ainda. A agenda tem vagas ainda. É a hora de receber a família, de estar com a casa bonita, não é? É isso aí. E dá uma cara nova, não é? E dá uma cara nova pra pessoa chegar na tua casa e tu tá um belo sofá na sala pra pessoa se sentir confortável. A Estofaria Venturini também fabrica bergers. Em vários tamanhos, desde aquela pequenininha para quarto, até de balanço também. Até de balanço também. Bergers, poltronas, puffs, aqueles puffs baús que acho que são tão práticos. Tão práticos. Para colocar na beirada da cama, não é? Vai. E colocar as cobertas, travesseiros, não é? Não para puff aqui. Não para, não, né? Não para. Não, eu chego aqui, gente, às vezes tem um monte de puff, na outra semana não tem mais nenhum. Não é? É. É isso aí, a gente fica muito, mas muito feliz de poder indicar um trabalho tão sério, tão comprometido e tão eficiente como esse da Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, decoradores e também dos antiquários. Quando você vai nos antiquários e vê aquelas chaises com capitonê, os estofados, pode ter certeza que foram feitos aqui, não é? A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, do lado direito. E se você não puder vir até a Estofaria Venturini, eles vão até você. Não é? Sim. E aqui a gente nem precisa se preocupar com o tecido que vocês fazem. Tem o tecido, impermeabilização, vai tudo prontinho. Tudo pra casa pronto. Ficar impecável. E o inverno é um convite pra gente ficar em casa, né? Já pede aconchego. Com certeza. Então, ó, Estofaria Venturini. Telefone, endereço, tudo aqui no GC e a gente quer você aqui. Porque pela Estofaria Venturini, ó, nós assinamos embaixo com muita força, porque ela é o máximo. Obrigada.